Revenguer, uma exposição cena, é minha segunda individual. É a sétima dramaturgia que eu escrevo, né? Dentro da pesquisa chamada Protofagia, que é a minha pesquisa de dramaturgia, principalmente. Ela é baseada num texto meu, um texto literário. Eu escrevi esse texto em primeiro lugar para um grupo de teatro aqui do Rio de Janeiro. Esse texto, inclusive, virou uma radionovela. E eu fiquei tão dentro desse texto que a visualidade do texto teve que criar forma fora do texto. Revenguer conta a história de uma relação. De uma relação entre um planeta chamado Planer e um planeta que se chama Revenguer. Planer e Revenguer, eles nascem juntos. Eles são planetas irmãos. E Planer é um planeta totalmente rochoso, onde as pessoas de Planer são também feitas de rocha. O destino da pedra, o destino da montanha, o destino da rocha é virar areia, é se desmanchar. Em Planer, as pessoas são feitas de rocha e elas também viram areia. Só que existe dentro de Planer, dentro desse planeta, uma possibilidade de você não virar areia, de você não sofrer o que na dramaturgia eu chamo de o efeito do oco. Entre Planer e Revenguer há uma ponte. É possível escolher atravessar a ponte entre um planeta e outro e eles saem de Revenguer completamente duros e brutos novamente. Então, a relação entre Planer e Revenguer é uma relação de revida. O povo planeriano pode chegar a Revenguer e pode voltar a ser bruto e duro e voltar para Planer. O que torna a história Revenguer uma história sobre vingar a vida, né? Revenguer é o lugar onde a vida se vinga, onde a vida acontece, onde a vida é brutalizada, materializada novamente. Na dramaturgia, né, no texto, a Pan ela é a protagonista da história. A Pan tem 700 anos de vida e ela sofre o oco pela primeira vez. Então é a primeira vez dela indo para Revenguer. Revenguer se abre como uma boca para ela entrar e ela entra dentro da boca de Revenguer. Essa boca, na exposição, está traduzida ou fabulada imageticamente na série de arcadas. Então são sete arcadas, sete bocas grandes, quase do meu tamanho, espalhadas por toda a exposição. A Pan ela sofre um transe muito, muito complexo lá dentro de Revenguer, mas de fato ela consegue voltar a ser bruta. Só que o mistério de Revenguer é o mistério do que eu chamo de o mistério do agora fulminante, quando o agora é tão presente que fulmina tudo que acontece agora é fulminado. Ou, que eu também escrevo, que é a experiência da desmemória. Quando você de fato pisa no núcleo do planeta, que é um núcleo de vulcânico, você queima a sola do pé. E quando você queima a sola do pé, todas as memórias que estavam na sola do seu pé são apagadas. Na exposição, existem sete pés de pedra que ficam sobre o lago, né, de Revenguer, que é o lago central da exposição. E eles são pés de pedra onde a base de cada pé é vermelha. A série se chama, né, Os Pés de Pan, mas na verdade talvez sejam os pés de vários planerianos que pisaram em Revenguer e alcançaram a vida plena novamente, a vida bruta novamente, mas o preço de alcançar a vida bruta foi o esquecimento dessas experiências. Eu pensei numa exposição que envolvesse quatro pés. Esses pés significam o material, os materiais da exposição. Então, o primeiro P seria pedra, o segundo P seria papel, o terceiro P seria palha e o quarto P seria pessoa. Oh, they're more.
E aí, quando ela fala meu nome é Pan, esse Pan se expande dentro da atmosfera de Revenguê, dentro desse espaço misterioso que é Revenguê. E aí o Pan começa a também ecoar as palavras que começam com o prefixo Pan. Isso, no texto, é uma, sei lá, uma sequência de palavras, né? Só que conforme eu escrevi esse texto, né, eu pensava, mano, isso seria lindo de ver, de fato, né? Graficamente, Pan, P-A-N, ou até não somente o P-A-N, mas também tem palavras com fonema Pan, que são traduzidas na série de Pan, que é uma série de desenhos. Desenhos de abstrações também planetárias, nem sempre, mas a maioria delas, e com essas palavras se repetindo. Pan, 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 pan. A arquitetura precisava narrar essa experiência de Revenguê. Revenguê cresce do solo para cima. Então, a gente tem 4 arquibancadas que são formas de montanha. Nós temos 2 rampas que dão acesso a esse palco, voltando ao teatro. É um acesso diferente de palco. Geralmente o palco se sobe por escadas, mas como era um lugar de reviver, então a subida era um lugar de encontrar esse planeta, de encontrar o centro desse planeta. E o palco, com o seu lago, é este lugar de renascimento. E toda essa cenografia barra obra de arte cenográfica, ela foi também elaborada, imaginada, para receber a encenação de Revenguê. Então, mais uma vez, eu convido meus parceiros da Pretofagia. Eu convido o Alex Reis, a Jade Maria Zimbra, a Caju Bezerra, o Pedro Bento, a Dani Câmara, a Almeida da Silva, e eu mesmo que dirijo e faço parte da cena. Ela é uma exposição cena e ela só se completa na cena. Então, é engraçado, porque a exposição ela abre com pelo menos 10 trabalhos, ou sei lá, 15 trabalhos incompletos. Ela abre incompleta ao público e ela vai se completando a cada encenação. Ela precisava que as coisas tivessem uma dinâmica de funcionabilidade, né, uma dinâmica de uso. E então a gente tem uma estrutura móvel, que são as obras dos altos túmulos, onde ela tem ali uma barra fixa e 2 catracas que fazem o movimento destas obras, onde elas sobem e descem numa relação de túmulos, né, de dinâmica desse ato. Eu já trabalho com mármore desde 2017. Em 2017, eu faço minha primeira obra com pedra mármore. E eu me aproximei tanto desse material que eu acho que não é à toa que eu crio todo um planeta onde as pessoas são feitas da rocha e da pedra também. Quando eu imagino o arquivo sendo o inimigo de Revenguê, o inimigo de plein air, eu imagino primeiramente, qual seria o meu inimigo? É como se o arquivo ele não permitisse que nada fosse lembrado a não ser através dele. O papel ele não dá conta do transe. O papel ele não dá conta dos minérios. O papel ele não dá conta dos cantos. O papel não dá conta da cultura, sabe? Então é também uma forma de eu me rebelar um pouco sobre que me torna refém, e ao mesmo tempo me rebelar sobre o que esperam de mim também. Eu estou embarcando no fantástico mesmo. E acho que o fantástico, ele é revolucionário. Acho que a gente precisa pensar novas fantasias também.
e novos paradigmas de imaginação, uma nova imaginação planetária também.